Bom dia, Mauro. Como você tem passado desde nossa última sessão? Ando me sentindo uma droga. Acho que essa terapia não tá ajudando com nada. E por onde você tem andado? Com quem é que você tem conversado? Só converso comigo mesmo. Você tem ido ao cemitério? Todos os dias. O que você sentiu na sua última visita ao cemitério? Não sei dizer o que eu sinto. Parece que tem várias perguntas e respostas na minha cabeça. Você tem dormido bem? Não. Você não está tomando o remédio que eu prescrevi para você? Pra quê? Não são inúteis. Você não acha que está na hora de começar a encarar esse problema? Me diga, Mauro. O que lhe faz sentir tanta dor assim? Eu tô batendo um tempão! Tá ficando surdo? Qual foi? Onde é que tu vai, moleque? Só vou me encontrar com a galera. Você e essa galera. Quando se juntam é sinal de confusão. Veja bem o que você vai fazer. Não me arranje problemas. A gente só vai se divertir. Eu não sei mais qual é o teu conceito de diversão, Mauro. Você já tá na idade de arranjar um trabalho, de comprar uma casa. Você tá ouvindo o que eu tô te falando, moleque? É sexta-feira. Só vou me divertir. E aí, parceiro? Beleza? Bom. Fala, Mauro. E aí, mano? Como é que vai? E aí, Adri? Tá com a cara zoada, mano? O que que houve? Só chatice do meu pai. Mas e aí, qual é a bom? Eu tava falando pra galera aqui de uma velha fofoqueira da igreja da minha mãe.
que vive enchendo o saco dela, falando da gente. A gente anda bebendo, se drogando por aí. Ei, isso não é nem uma mentira. Ah, qual é? Vocês já acham isso engraçado, cara? A gente claro. Devia ir lá e dar uma lição nela, isso sim. Ei, verdade. Por que que a gente não vai lá dar uma lição nessa velha, mano? Verdade. Acho que a gente deve estar de sustinho nela, né? Sustinho? Sustinho? A gente vai dar um sustão. Vamos mostrar pra essa velha quem é que manda. Já. Isso nossa, aí. Porra. Aí! Agora a gente vai mostrar pra essa velha quem é que manda um pedaço aí. Essa velha é chata. Uma velha arrumada. Maldita! Isso, galera! Vai! Bicho! Vamos bicho! Bicho! Alô? Alô, Cíntia. É o Walter. O que você quer, Walter? Desculpa te incomodar, mas é que eu preciso conversar com você sobre o nosso filho. O que houve? Eu não sei mais o que fazer. Esse menino não se ajeita de jeito nenhum. Como assim, Walter? O que foi que ele fez? O de sempre. Ele tá muito rebelde. Olha, ele tá dormindo num sótão. Ele sai por aí e não me avisa. Sai com os amigos e eu não sei o que, que ele anda fazendo. Eu também já fui jovem. E eu sei. Ele tá bebendo, fumando e se drogando. Ele ficou assim depois que você nos abandonou. Você precisa fazer alguma coisa. Ele se revoltou completamente. Você precisa conversar com ele, porque comigo não adianta mais. Ah, Walter, por favor. Eu não acredito que o Mauro seja esse moleque que você está descrevendo. Ele está virando adulto agora, está aproveitando a vida. Eu conheço meu filho. Ele é um rapaz amoroso e carinhoso e não faria nada disso. Cíntia! Walter, estou um pouco ocupada agora. Meu marido está precisando de mim. Nós falamos depois. Mauro está bem. Sou ordinária, você desliga na minha cara. Senhor Walter Torres, aqui é do Departamento de Polícia. Tu não tem mais jeito mesmo, não é, garoto? Eu nem queria me dar lição de moral agora, não. Isso não rola pra mim. Porra, qual é o teu problema, Mauro? Já tem 22 anos e fica agindo como um adolescente rebelde. Você parou no tempo e isso é culpa da irresponsável da tua mãe. Não fala assim da minha mãe. Não ouse falar dela pra eu dizer. Ela te abandonou. Ela me abandonou, nos abandonou. Você não vê que ela preferiu uma vida sem você, sem mim, sem nós? E você não vai fumar agora, não. Presta bastante atenção no que eu vou te dizer. Eu não vou passar o resto da vida te salvando, meu filho. Eu não vou passar o resto da vida vindo te resgatar numa delegacia. Porra, me ajuda, cara. Eu tô sozinho nessa. Por nós dois. Eu não vou dizer que eu não quero que isso não se repita mais. Porque eu sei que isso vai acontecer. Mas, por favor,
por favor, pensa muito bem nas consequências que esse teu comportamento gera para tua vida. Vambora. Bora para casa. Fala, Mauro. E aí, então, Mauro? Achei que ainda tava preso, mano. Eu nem consegui dormir direito, pensando em você naquela sala fria. Meu pai fez favor de lá me buscar. Ninguém mais dormiu na cadeia? Não, mano. Pô, Mauro, ninguém dormiu na cadeia, você sabe, cara. Tu vacilou, mano. Cara, ainda bem que escapei, velho. Senão minha mãe me mandaria pro interior. Já pensou? Vim pro interior, a gente não ia nem poder plantar mais. Nada pra fazer, né? Pô, Léo. Mas aí, tá ligado, irmão. Eu conheço a tua mãe, cara. Se ela te manda pro interior, já é. É menos mal que os policiais com acidente, né? O tratamento não é tão ruim assim, vai. Nossa, menino, eu tenho que fazer da coisa. Vocês pediram alguma coisa já? Polícia. Vinha no alvato, ó. Que merda, garoto! O que você fez? Desculpa. Menina desastrada, porra! Tá uma merda, velho. Essa porra. Ei, você tá bem? Bem que minha tia falava que eu era desastrada mesmo. Por que você fala tanto nessa sua tia? Quando eu era viva, ela falava essas coisas pra mim. Falava que eu não ia ser ninguém, que eu não ia pra lugar algum. Falava que se meus pais estivessem vivos, eu ia ter vergonha dessa garota sem futuro que eu me tornei. Ei, presta atenção, para de se martirizar, tá bom? A sua tia tá morta. Você não tem que dar ouvidos que uma morta falava. Você está em outra vida agora. Eu nunca pensei que fosse tão difícil morar na cidade grande. Se bem que minha vida no interior não era nem um mar de rosas. Mas se meus pais estivessem vivos, ia ser tão mais fácil. Sônia, esquece isso, tá bom? E não é só isso, não. Viu como aquele garoto me tratou? E aquela outra garota, não. Isso não se faz. Ei, eu conheço ela. É uma filha de papai problemática, víssima dentro de confusão. E esses caras não ligam pro que eles falam ou fazem. Você não precisa desse emprego? Então, bora trabalhar? Ih, olha quem tá aí! Garçonete desastrada, cuidado pra ela não derramar sua frente de novo, hein, Mauro? Sai de perto! Caipira é a mãe de vocês, esses moleques retardados. Só preciso cuidar um pouco da pele, do cabelo. Mãe, pai, que falta que eu sinto de vocês. Eita, o que foi que aconteceu? Eu encontrei aqueles moleques idiotas de novo. Eu tava no meu intervalo lá na praça, lanchando, quando eu vi os moleques chegando e já mexendo comigo.
Eu podia ter evitado e caído fora, mas o erro foi que fui desastrada de novo. Claro, foi prato cheio pra eles. Aconteceu que confrontei eles e bati boca com aquele panaca do Mauro. Quase partimos pros socos graças às grosserias dele. Agora eles ficam me chamando de caipira. Nem me conhecem. Ixi. Você vai sair pra onde? Eu vou sair pra dançar e beber. Aliás, você poderia vir comigo, porque você tá bem estressadinha. E eu? Eu nunca fui pra esse tipo de lugar. Sempre tem uma primeira vez pra tudo, não é? É, talvez. Quer saber? Já passou do tempo de mudar esse visual cafona, líder. Eu tenho uma roupa perfeita pra você. Eu também vou dar um jeitinho nesse seu cabelo, tá bem acabado, tá? Bora. Essa fumaça aí, mano, de ouro. Ei, Kibi, o que você tem pra tão tenso esses tempos? Pois é, amor. Só de mesmo chatice do meu pai. Que novo, cara. Tá zoada essa tua relação com teu pai, amor? Sempre foi mesmo. Deve ter sido por isso que a minha mãe deixou ele, tenho certeza. Cara, vamos esquecer isso, mano. Quero saber qual a mão é de hoje, pra onde a gente vai depois daqui. Aí. Se a gente não tiver pra onde ir, vamos lá pra casa. Meus pais tá aí, eu tô guardando uma erva aqui, ó. Uau, aquela aqui tu guarda 3 meses. Uou, 3 meses não, 29 dias, tá? É. Nem venceu ainda. Amiga, para. Que isso? Costura. Peito pra frente, nariz empinado. Isso, agora vamos. Com mais? Caramba, que gata! Oh, tá zoando, mano. É a caipira, doido. Isso, mano. É. Tá cheio de gatinho. Droga, que foi? Aqueles moleques estão aqui. Só ignora, você tá arrasando. Obrigada. Saúde. Sabe nem pegar uma cerveja, vocês querem? Eu quero uma. Não, obrigada. Duas cervejas. Não sabia que caipiras frequentavam lugares assim. Por que você não pode me encher o saco? Já aprendeu como servir as pessoas? Eu sei muito bem como é que eu faço meu trabalho. A questão é que você é só um selvagem, não sabe como tratar os outros. Você é boa de briga, hein? Você não me conhece, cara. Vê se amanhã você serve as pessoas direito, beleza? Ou volta pro Brock você veio. Que babaca. E ó, já vou embora tão cedo. Já vão tarde, mano. Tenho certeza uma hora deve ter dito algo pra ela se mandar. Você tá bom. Você falou com ela? Só a mesma putaria de sempre. Essa garota é meio louca. Ei, por que tu não ignorou aqueles garotos? Ah, Larissa, sinceramente. Eu não sei como esse garoto consegue ser tão idiota. Isso não se faz. Se ao menos eu tivesse um emprego melhor também... Ah, então quer dizer que você tem vergonha de ser garçonete, é isso? Não é isso. Mas foi o que deu a entender. Não é isso. Você sabe. Eu lembro da minha tia. Ela me tratava desse jeito. Ela me tratava como lixo. Tá. Eu sei que é chato. Mas, cara, eu mesma tive vários problemas muito maiores. E consegui resolver. Eu não tô querendo desmerecer a sua dor. Mas, cara, você é jovem. Esquece isso. Esquece a tua tia. Eu tô tentando. Eu juro que eu tô tentando. Vamos fazer assim. Promete que a partir de agora você vai ser dona de si, tomar suas decisões, você não vai deixar ninguém te humilhar. Entendeu? Você é dona de si. Você só é humilhada se você se deixar humilhar. Isso tá na sua cabeça. É.
Você tem razão. Então bora pra casa, que por hoje já deu. Tô gostando de ver que você adotou um novo estilo. Preciso agradecer você por isso. Também tô gostando daqueles garotos não estarem aparecendo no café. Melhor assim. Acho que você pode ter intimidado o Mauro. Como assim? Naquele dia no bar, você enfrentou ele. Logo ele, que adora estar por cima. Ainda mais que você tá mais bonita, autoconfiante. Alguns homens se intimidam com mulheres assim. Mas eu achei que homens gostavam de mulheres autoconfiantes. Alguns homens podem gostar mesmo. Será que o Mauro é um desses? Mas eu tenho um conselho pra você. Fica longe dele. Ele é só um bad boy problemático. Vai descer, quero ver todo mundo lá onde eu E aí, galera, trouxeram o guarda-chuva, caipira desastrada tá aqui de novo. Bom dia, o que vocês vão querer? Primeiramente, garçonete, a gente gostaria de ser atendido por uma pessoa mais experiente. A gente não correu isso de cair café ou alguma coisa assim, melhor bem aqui, por favor. Café com leite ou sem leite? Um dos dois, que é o seu telefone. Ele tá no cardápio? Tá ou não? Chama outra pessoa lá pra vir atender a gente. Não tô com cabeça pra ti hoje, não. Desde quando você tem cabeça pra alguma coisa, moleque? Porra, mano. Fala tua boca, tu nem me conhece, menino. Eu me sinto na liberdade de falar o que eu quiser de você e dos seus amigos patéticos, já que vocês estão fazendo isso desde o início comigo. Como assim? Você não tem medo de ser demitida, não, hein? Não. Tu sabe com quem tá brincando, garoto? Tu não sabe quem sou eu, tu não sabe quem é minha família, né? É só uma pobre garçonete de merda! Ei, o que que é isso? Você passou do limite pro balcão, agora! E vocês, que palhaçada é essa? Acho melhor vocês irem embora, por favor! Posso? Bora. Vai, menos. Sono, o que foi isso? Você perdeu o controle. Tá tudo bem, Larissa. Eu tô jogando com ele. Que? E ele diz que tá gostando desse playboyzinho. Sônia, ele é perigoso. Ele não é pra você. Calma, Larissa. Se ele quer provocação, ele vai ter provocação. E ele vai ficar tão louco, que ele vai perder a cabeça. Já vai! O que, que você tá fazendo aqui, garoto? Chama lá a tua amiga. A Sônia? Porra, claro. O que, que você quer com ela? Preciso falar diretamente com ela. Aff, fica aqui.
Você tem visita. Visita, mas isso é improvável. É o Mauro. Ele tá te esperando lá na sala. O que é que você tá fazendo aqui, moleque? Preciso falar com você, em particular. Não quebrem nada na minha casa, entenderam? Como eu consigo meu endereço? Na cafeteria. O que você quer comigo? Eu só vim acertar as coisas, tá? Eu sei que agi igual um idiota lá, mas isso não vai mais acontecer. Mas quero que você reveja seu comportamento, porque ele não fica pra trás. Você não é ninguém pra julgar o que eu faço. Certo. E nem você. Só vim acertar tudo isso, beleza? Tudo bem. Eu realmente espero que isso não se repita. Estamos acertados, então, né? Eu já vou ir. Você não quer beber alguma coisa? Então, vocês costumam ficar aí enchendo sempre o saco de todos que não são como vocês? Não entendi. Ah, né? É que desde que eu cheguei, vocês ficam zombando de mim. Especialmente aquela garota do seu grupo. Sei que é vantajoso vocês ficarem enchendo o saco de quem é mais fraco. Até chegar alguém que responda à altura. E tu acha que tu é à altura, garoto? Não falei isso. Mas se você entendeu assim... Tu é muito esperta, né? Pra alguém que veio do interior, tu tá muito pra frente. Foi tua amiga que te fez ser assim? Eu aprendi muitas coisas com ela, mas ainda assim sou eu mesma. Ela que te ensinou a ser mais linda assim também? Mas então, faz muito tempo que tá na cidade? Não, muito tempo. Por que veio pra capital? Pra trabalhar. Eu perdi minha tia-avó recentemente e eu precisei dar um jeito de viver minha vida de forma independente. Mas é sua família. Naquela vez você falou de uma forma que parece tão importante. Eu não quis falar aquilo. É porque eu vim de uma família de médicos. E não pensa em ser médico? Não mesmo. Preciso quebrar essa tradição. É. Não consigo visualizar você sendo médico. E por que não? Médicos costumam ter cuidado com as pessoas. Não consigo ver você tendo cuidado com pessoas, né? Mas e você? Vai querer ser o quê da vida? Não sei. Acho melhor você ir. Preciso dormir. Estamos acertados então, né? É. Obrigado pelo suco. O que você tá fazendo aqui, Kat? Ah, vida no passadinha. Nosso aniversário. E a gente podia curtir um pouquinho, né?
tô com cabeça pra isso. Ah, você nunca tá com cabeça pra nada, né, Mauro? E também tu não tá falando com ninguém, o que tá acontecendo? Só não tô afim de conversar com ninguém. Dá pra entender isso? Dá pra me entender, mas dá pra você falar direito comigo, por favor? Eu tô falando como eu sempre falei. Não tá, não. Você não tava falando, né? Se eu não te conhecesse, eu diria que você tá pensando em outra garota. O que, que tu quer dizer com isso? A garçonete. Eu pensando na Sônia. Tá bom. Inacreditável. Inacreditável? Sabe o que, que é? É você saber o nome dela. Você tá afim dela? Você tá louca, né? Ela é só uma garçonete caipira de merda. Não tem nada a ver comigo. E para de me olhar assim, porra. Porra, dê quando a pessoa fica tentando adivinhar o que tem na minha cabeça. Desculpa, amor. Eu só tava falando. Bora fazer alguma coisa pra gente comer. Você tá precisando. Bora. Ah, finalmente acordou. Feliz aniversário, filhão. Tinha preparado um café da manhã especial de aniversário, mas você dormiu demais. Imagino que você vai comemorar com seus amigos e eu, como sempre, preciso ir trabalhar. Mas como é seu aniversário, eu não vou te alugar. Apenas pedir o de sempre. Que você se cuide. Ela ligou? Quem? Você sabe. Minha mãe. Não. Ela não ligou. E eu imagino que ela não vai ligar. É bom você não esperar mais nada da sua mãe, Mauro. Ela agora tem outra família. Ela esqueceu de nós. A melhor coisa que você faz é sair com seus amigos. Assim você aproveita e lucra mais. Aproveite seu dia. Alô? Oi. Sou eu. Quem? Seu filho Mauro. Ah, como vai, querido? O que deseja? Eu queria falar com você. Você sabe que dia é hoje? 20 de outubro, que era especial. É meu aniversário. Ah, nossa, é claro que sim, eu sabia. É que eu acabei deixando passar por tanta coisa que eu estava resolvendo. Poxa, parabéns. Obrigado. Eu tô com saudade de você. Queria te ver. É mesmo? Me desculpe, eu ando tão ocupado ultimamente, sabe? Eu imagino. Vou fazer alguma coisa com meus amigos hoje. Acho que vai ser bacana. Querido, só um momento. Lucas, meu filho, sai daí de baixo. Se arrume, vamos já sair pra comer. Nelson, arrume nosso filho. Oi, Mauro, eu preciso ir. Tenho um compromisso agora, tudo bem? Outro dia nos falamos, tá? Até mais. Vai tá down, hein?
Seria uma excelente oportunidade de você humilhar ele se vocês não tivessem feito as pazes. Vai querer o que, senhor? Uma dose de vergonha na cara e uns tapas no rosto. Pelo visto, as coisas não andam bem, né? Sabe o que é ser idiota pra alguém que não tá nem aí pra você? Tentar fazer com que ela veja algum tipo de valor em mim. E logo no dia do meu aniversário. Pois é, tem que parar de ser idiota assim. Posso me sentar? Já tá sentando. Bem, eu não sei o que é ser idiota pra alguém que não te enxerga. Mas eu com certeza sei o que é ser invisível. O erro tá em continuar procurando a pessoa, mesmo sabendo que ela não tá nem aí pra você. Sabendo que ela já fez uma escolha, que é realmente tá longe de mim. Se ela escolheu isso, né? O que ela vai pro inferno. Sabe, essa garota com quem você tá saindo, ela realmente tem cara de que não enxerga o melhor nas pessoas. Obviamente, ela não iria enxergar o melhor em você. Se é que tem algo de bom pra enxergar em você, né? Mas não é uma garota. É a minha mãe. Ah. Eu não tenho mãe. Então, não sei o que é ser esnobado por um. Mas eu imagino que deve ser bem difícil. Não tem mãe? Nem pai. Na verdade, eu não tenho família. Eu ando sozinha pelo mundo aí já faz um tempo. Eu sinto muito que você esteja passando por isso. Nem o filho deveria ser rejeitado pelo pai ou pela mãe. Preciso prometer pra mim mesmo não ser mais idiota assim. E pior que meu pai sempre me avisou. E eu que não escutava ele. Você é forte. Você já é um homem. Eu tenho certeza que seu pai fez de tudo pra lhe proporcionar do bom e do melhor. Tudo que você precisava. Coisas materiais não preenchem nenhum vazio emocional. Eu sei. Mas ninguém pode fazer algo em relação a isso. Não se pode controlar isso. Mas você pode tentar superar. Fazer diferente, fazer melhor. É. Eu espero que você fique bem, Mauro. Eu sei que você é muito popular, tem muitos amigos, mas pode contar comigo. Especialmente se for pra conversar. A propósito, feliz aniversário. Esse é por conta da casa. Nada, só tô guardando as minhas medicações. Já vou sair. Tá, rápido. Tá. Ah.
Uau! Vai sair? Vai sair com alguém? É. Mas quem sabe eu conheço alguém, né? Eu resolvi viver minha vida e seguir o seu conselho de não ser quem minha tia queria que eu fosse. Muito bem, Sônia! Vá, pegue todos os gatos da festa e depois você me conta. Não, espere. Sim, senhora! Sinônimo de límpido. Aí, galera. Vocês estão achando esse bar de vagar hoje, não? Vagar, mano. Mas eu acho que é porque é dia de semana, Daniel. Tá. Deve ser. Ué, cara. Ó, vocês têm que entender que nunca é dia de semana pra gente com nós, tá ligado? Sim, hate demais. Como assim? Ainda pergunta por quê? A gente é livre, cara. A gente sabe curtir a vida, a gente é jovem, descolado, é isso. Ainda bem que eu estudo pra me ser alguém. Você tá querendo dizer com isso, hein? O que você acha que eu tô querendo dizer? Aí, Léo, não perde tempo com a Kátia, não, mano. Ela adora ficar mostrando esse caráter de merda dela. Não é caráter de merda. Isso é um caminhamento pra vida. É. Afinal, nós vamos ser jovens pra sempre. Eles vão ser jovens. Com certeza. E é bem mais fácil pra quem tem família rica. Olha quem fala, né? Você também é rico. Eu sei. É por isso que eu tenho um futuro garantido. Que ainda não preciso da merda de um diploma. Aí, Kátia. Por que você é tão mentira, hein, cara? Fica sempre querendo ficar por cima dos outros. Você faz isso porque você é rica e tem diploma e tal. Acho não é nada não, pô. Acho que você deveria parar de falar tanta merda e de ficar se drogando o dia todo, que tá afetando ele. Não. Para que tem isso. Ó, quem tá falando merda aqui é você. Mauro, você não vai me defender? Quem disse que eu preciso te defender de alguma coisa? Hoje é seu azar. Ih, olha quem chegou, galera. Quem, mano? Quem? Gol. Só quer falar de gente, cara. Vou pegar mais bebida. Vocês querem alguma coisa? Não, boa. Matando a minha. Ih, lá. Virou da casa agora? Eu achei o espaço bom pra esparecer. Posso te pagar uma bebida? Se quiser. Você nunca tá sozinho. Ninguém consegue ficar longe de mim. Pelo visto, você também não. Não fui eu que saí de perto dos amigos pra ir atrás de uma garçonete pela qual você tá bem apaixonado. Tá bom. Só em teus sonhos, tá, garoto? Que foi? Nunca tomou, não? Não. Mas e aí? Quer subir lá com eles? Não, acho melhor não. Bora lá, pô. Vocês precisam fazer as pazes também. Não, eu não quero. Bora lá. Vem. Mora tá demorando, cara. Tá demorando. É só você falar, olha quem vem aí. Isso que porra é essa, velho? Ué, galera. Foi só sorte pra beber com a gente hoje, beleza? Sentei? Sério? Vocês estavam falando de quê? Nada. Ah, tá precisando dessa garçonetezinha talvez. Vai, bebe. Cuidado pra não derramar. Se preocupa que eu não vou derrubar nada nessa sua roupa barata. Porra, barata. Olha quem fala que acabou de se vestir como a gente. Dá pra parar, Kátia? Eu tô sendo alguma ameaça pra você? Tô te incomodando muito? Você tá com medo de perder esse namorado pra mim? Ela não é minha namorada. E outra? Kátia, esse aqui é segura. Porque eu vi uma caipira que nem você.
Para de falar assim dela. Ela tem nome. Aí, mano. Apaixonadinho por ela? Tá tudo mudado por causa dessa aí? Você tá ficando besta pra mulher mesmo, cara. Para de falar merda, porra! Sabe o que tá falando, caralho? Ei, que porra é essa, mano? Qual o problema de vocês, cara? Você tá mudado, cara. Você não é mais o mesmo. Wilson. Você fala aqui, isso. Fica à vontade. O pai tá no plantão. É só nós dois aqui? Não. Por que você dorme num sótão? Ah, sinto mais livre aqui. Não, realmente. Lembrei que você tem uma péssima relação com seu pai. O que que você fez aquilo lá no bar? Aquilo o quê? Me defendeu. Ah, ele estava agindo igual um bando de idiotas. Não faz muito tempo você também estava agindo que nem um idiota, Mauro. É, eu sei. Mas eu sou o suficiente pra reconhecer meus erros. E parece que eles não. Eu achei que você era namorado da Kátia. Não mesmo. A gente não tem nada a ver. Você agia da mesma forma que eu. É claro que vocês tinham tudo a ver. Para de falar assim. Eles só ficam fazendo um monte de besteira por aí. Eu realmente mudei. Não sou mais assim. Mas então, você tem namorado? Não, nunca tive um relacionamento. Peraí, você é virgem? Algum problema com isso? Não, não. Não mesmo. Sabe, eu queria te agradecer muito pelaquela conversa na cafeteria. Obrigado mesmo. Não. Que foi? Eu nunca beijei. Sério? Como é que pode uma garota tão bonita assim nunca ter beijado ninguém? Então você primeiro.
Espero que tenha gostado da noite de ontem, tanto quanto eu. Claro, eu gostei muito. Quer dormir de novo comigo hoje? Quero muito. Me encontre no bar então, pode ser? Tudo bem, às 8. Fechou então. Até mais tarde. Até mais. O que tu acha que ainda pode entrar assim na minha casa? Por quê? Tu posso entrar não? Você quer uma copa de chá? Toma. Dá pra entender que a gente não tem nada mais, Kat. Eu entendi sim, na pior forma, mas eu entendi. Sabe o que eu acho? Que você deveria ser mais homem e falar logo a real logo no princípio. O que tu queria que eu fizesse? O que você acha? Você me iludiu, tá? A gente poderia ter conversado muito mais tempo antes de você se apaixonar pelaquela garçonetezinha. A gente não tem nada pra conversar. Eu não tô apaixonado por ela. Não, faz. Sabe que os amigos estão comentando, tá? Como você tá de quatro por ela, como você mudou por ela, você nem fala mais com eles. Porra, que merda! Não tô apaixonado por ela, nunca estaria. Ela só foi uma boa trans, assim como tu também era. E ela sabe disso? Ela não precisa saber disso. Agora tem como você sair fora que ainda vou arrumar meu quarto. Você vai trazer ela aqui? Ah, vou. Estamos entendidos, tá bom? Cerveja, por favor. Sabe me dizer que horas são aí, mano? São quase 10 horas, cara. Porra. Tô aqui já 2 horas. Acho que peguei um fumo. Tá aparecendo mesmo. Você tá aí há mau tempão. A propósito, meu nome é Carlos. Mauro. Você sabe que você tem que fazer uma escolha, né, Mauro?
Já vai. Mauro? Sônia tá aí. Aconteceu alguma coisa? Fiquei de me encontrar com ela mais cedo. Ela não foi. Tô preocupado. Seja lá o que for que você fez, resolve com ela, tá aí. Sônia! O Mauro tá aqui! Tô de saída! Basta. Tá fazendo o que aqui? Sim, tu me deixou plantado no bar mesmo, né? Qual foi, garoto? Eu não quis ir. Ah, beleza. Não quis ir, né? Beleza. Podia ter me poupado de parecer um otário no frente de todo mundo, né? Podia ter conhecido outras garotas. Conhecer outras garotas? Ah, tu entendeu, né, Sônia? Porra. Você quer conhecer outras garotas, irmão? Eu não tô sendo boa o suficiente pra você? Parece fazer de difícil, vai. Eu não tô me fazendo difícil. Que pompa toda essa então, garota? Então quer dizer que eu sou só uma boa trans pra você, né? É pra isso que eu sirvo, né? Você tá bagunçando com meus sentimentos, Mauro. Eu não vou permitir que você me trate como uma qualquer. Para de agir como idiota. Quem foi que te falou isso? Não quero ter compromisso agora. Não sou alguém pra ter relacionamento sério. Sai daqui. O que tá fazendo? Sai daqui. Sai da minha casa. Sai, sai. Você me iludiu, mano. Você só me usou até conseguir o que queria, né? Você fez eu me apaixonar por você. Parabéns. Eu tô apaixonada por você. Não posso ter um relacionamento sério com uma pessoa desequilibrada assim. Sai daqui! Sai daqui, irmão! Sai! Vai embora daqui! Vai! Vai embora daqui! Sai! Sônia, abre essa porta, bora conversar! Sônia! Eu te amo. É isso, eu te amo. Você me paga, Mauro, você me paga. Mauro, tá tudo bem? Tudo bem mesmo? Olha, eu só vou resolver um problema na clínica e volto antes do almoço, tá bom? Tchau, filho. Te cuida, tá?
eu tô muito sábio. Sônia, tudo bem? Sônia, você toma isso aqui? Sônia. Ei, não brinca comigo. Sônia. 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 Tu não tomou isso não, né? Ei, não brinca comigo, por favor, acorda. Sônia, acorda. Ei, acorda, por favor. Meu Deus, o que eu faço? O que eu faço? Paulo. Paulo? Mauro, vem pra cá agora. Larissa, são 3 horas da manhã, o que foi? É a Sônia, ela não tá respirando. Vem logo, por favor. Sônia? Tá bom, tô indo. Cadê ela? Tá no quarto. Sônia? Tá, ela não tá respirando, Mauro. Pois. Ela tomou calmantes? Não, quer dizer, eu não sei se ela toma, mas são meus. Mas não é calmante, é oxicodona. Porra, Larissa. Eu tenho fibromialgia, mano. Não é o que você tá pensando. Sônia, por favor, fala comigo, Sônia. Acorda, por favor. Chamou a emergência? Eu não tenho receita pra essas coisas, eu fiquei com medo. O que eu faço? Liga pro meu pai. Clínica Torres. Tem na lista telefônica, rápido. Sônia, por favor, acorda, meu amor. Acorda, meu amor. Por que você fez isso? Te amo. Desculpa, Sônia. Me desculpa. Eu te amo. Eu te amo. Só queria que você soubesse disso. Devia ter sido idiota com você. Toda minha. Eu devia ter falado pra ela das medicações. Mas eu não sabia que ela tomava calmante. Não. A culpa não é tua. Totalmente minha. Devia ter falado pra ela que eu amo ela. Você? E aí, pai, como é que ela tá? Eu sinto muito, mas já tem um tempo que ela morreu, Mauro. A droga que ela tomou é muito pesada e provavelmente foi isso que causou a parada cardíaca. Você não pode ressuscitar ela. Eu não. Porra, pai, tu não é médico? Não é assim. Infelizmente não é assim. Meu filho, eu não sabia, Eu não tinha ideia de que ela era sua namorada. Eu sinto muito. Olha, se acalme. Você não precisa se preocupar com nada. Eu vou providenciar tudo. Eu vou ligar pro IML. Preocupado. Vamos conversar. Nossa, cara, que barulho, deve estar muito mal.
deve estar no quarto, por isso que ele ouve a gente. Eu vou olhar pela janela. Hoje não. Oi, senhor Torres. O Mauro está aí? Ô, Kátia. Olha, ele tá no quarto e não quer falar com ninguém. Eu imaginei. Eu só queria saber como ele está. Olha, ele não tá nada bem. Foi um choque pra todo mundo, né? Principalmente pra ele. Ele tá tentando seguir. Entendo. Eu espero muito que ele fique bem. Sim, minha filha. Eu também. Eu também. Oi, filho. Você tá melhor? Eu pareço melhor. Meu filho, você tem que reagir. Você precisa sair desse quarto, se alimentar, viver. Sabe que eu tava lembrando dos velhos tempos, quando eu e a sua mãe éramos jovens. Éramos aventureiros, saíamos por aí. Na verdade, meu filho, nós éramos loucos. Exatamente como você e os seus amigos. Éramos tão jovens. Curtíamos a vida. Eu não posso reclamar. Eu vivi com a sua mãe um grande amor. Um romance daqueles que a gente só encontra nos livros, nos filmes. Um tórrido romance. O fato é que a vida nos traz grandes amores e nos mostra os nossos objetivos. E quando atingimos esses objetivos, a vida também pode levar esses amores. A sua mãe decidiu que queria ir, partir, nos deixou. Talvez ela quisesse viver mais tempo a sua juventude. Talvez ela quisesse esperar e constituir uma nova família. Enfim. E nós ficamos. E não foi culpa dela, minha, sua, não foi culpa de ninguém. A vida nos presenteou, nos unindo a todos. E depois levou. E é isso, meu filho. Você precisa viver e precisa reagir. Hoje eu sei que a minha separação da sua mãe atingiu muito você. Hoje eu consigo ver que você foi a maior vítima dessa separação. Mas ainda há tempo de corrigir, meu filho. Mauro, eu não tinha ideia que essa garota tinha pego você de jeito. Ela era tão bonita, não é? Linda, moça. Eu não tinha ideia que você tinha se envolvido tanto, meu filho. E ela me parecia muito, muito especial. Uma boa menina. Oh, meu filho. Chora. Vive esse luto. Só assim ele vai passar. Chora, meu filho, chora. Eu vejo que você a amava muito. Eu não sei, doutor. É tudo muito confuso. Não consigo entender por que eu tô aqui.
tentando encontrar uma saída em um caminho que eu nem sequer escolhi trilhar. Mas você pode superar tudo isso e voltar a trilhar um caminho que lhe leve à felicidade. Felicidade. Você é um terapeuta de merda, né? Não consegue ver que eu tô de luto pela única pessoa que eu fui capaz de amar? Sabe, doutor. Difícil não é sofrer por um amor perdido, mas tentar esquecer uma história que eu nem sequer vivi. Eu sei. Eu entendo que você está passando mal. Mas, apesar de todas essas coisas, você tem que dar uma chance para você mesmo. Você está baseado em teorias. Você não sabe nada. Aliás, ninguém sabe. Tu tem a tua realidade, eu tenho a minha. E quando essa terapia de merda acabar, tu vai seguir teu caminho, vou seguir o meu. Tu vai fazer tuas escolhas, eu vou fazer as minhas. E ninguém vai poder interferir em nada disso. Então, você já fez a sua escolha, não? Green plastic watering can for a fake Chinese rubber plant and a fake plastic girl. What you bought from a time for the rubber bands to get rid of itself. Who wears around? Who wears around? Who wears around?
It wears me out.